Pois é, rapaziada, no videozão de hoje a gente vai estar desmontando aí todas as peças que tem na Kombi, né? Que é o farol, grade de farol, pisca, grade de pisca, lanternas. É isso aqui também, ó, vou estar tirando o retrovisor, né? Vou ver se eu consigo tirar ele aqui, porque eu não tenho a chave daí, mas eu vou ver se consigo aqui. E aí eu vou tirar ele também. Essa lanterna aí também a gente vai estar tirando placa. Vou estar cobrindo ali, ó, que eu não sei tirar aquilo ali. Eu vou deixar no lugar mesmo. Aí eu vou estar deixando no lugar ali, mas o que for de isolar aí, eu vou estar isolando tudo certinho. A gente já aplicar o Prime nela, né? E é isso. Começar a desmontar com o Boss aí. E, rapaziada, é o seguinte. Tô com essa central multimídia aqui, ó. Android 10. E ela é 10 polegadas. E ela é bem completa. Tem controle de cooler pra poder ela resfriar, né? Cooler automático. Você escolhe na hora. Ela vem com 4 câmeras de ré. Pra você colocar na dianteira do carro, na traseira e nos retrovisores. E aí você tem o 360 graus do carro. E aí você vê o carro com a imagem de cima. Parece que é coisa de videogame, véio. É muito top. E aí eu tô sorteando ela no valor de 99 centavos. Essa rifa aí eu tô fazendo para poder ajudar, né, a gente a concluir esse projeto da Kombi aí, né? Pelo menos da pintura da Kombi. E aí eu abaixei o preço dela para 99 centavos. Então clica aí no link que tá aqui na descrição. O primeiro link aí abaixo. Vou estar deixando lá o link da rifa para você estar dando uma analisada e comprando o seu número lá. E lembrando que quem comprar mais números vai ganhar R$300 no Pix. E também vai continuar concorrendo a mesma rifa. Então é isso aí. Quem ganhar, eu vou estar enviando gratuitamente aí para sua casa. Então é isso aí. Garanta sua sorte. E vamos participar da rifa aí. Então, uma boa sorte a todos e é nóis. Agora vamos voltar ao trabalho aí, né, da Kombosa. E uma coisa, rapaziada, que eu tava muito assim, tipo, eu tava pensando e não pensando ao mesmo tempo que esses faróis estavam podres por dentro, porque teve gente aí que comentou em alguns vídeos, né, falou assim: ah, era para você ter desmontado os faróis antes da funilaria, para poder o cara ver se tem podre e fazer logo. Só que aí eu acredito assim que quando esses faróis tá ficando podre por dentro, ele fica aquela marca, tá ligado? De ferrugem escorrido aqui, ó. Como eu vejo em muitas Kombis por aqui, né? Pela minha cidade. E aí, eu vi que essa daqui não tinha saído esse ferrugezinho assim, né? Aquele pingo de ferrugem assim, aquele escorrido. E eu vi que não tava. E aí, o que é que os caras utilizou aqui? Os caras utilizou graxa. Uma graxa grossa aqui, ó. E aí não deixou enferrujar. Aí eu vou estar, quando for pintar, né? Eu vou estar limpando isso aqui tudo. Que aqui eu não vou dar o Prime. É, aí eu vou limpar tudo direitinho aqui. E aí eu vou sim colocar outra graxa nova. Aqui a mesma coisa. Todo lugar que pega água, esses cantinhos aqui, ó, vai ser tudo engraxado. Esses cantinhos. Agora eu quero a ajuda de vocês aí. Se vocês podem me ajudar assim, me dizendo qual o nome dessa peça aqui, ó. Essa aberturazinha aqui, ó. Porque eu quero botar de novo. Porque assim, ela veio com essa peça. A de cá tá boa, mas a de cá tá toda enferrujada, ó. Tá toda se desfazendo. Aí eu não quero utilizar essa daí. Quero botar uma nova. Se eu não achar, eu vou ter que tirar isso aí. Vou deixar aberto mesmo. Mas meu medo é entrar poeira pra dentro do carro, né? Quando pegar uma estrada de chão, assim, ou alguma coisa do tipo. Mas é isso. Essa daqui talvez eu não tire, porque essa daqui é ribitada, ó. Eu tenho uma máquina aí de ribite, porém tem que botar uma furadeira aqui para tirar. Eu vou ver se eu consigo tirar. Isso vai ser quando for fazer a pintura, porque aqui eu não vou dar Prime, só vou dar Prime aqui, ó. Esse pedaço. E aí eu vou estar fazendo a limpeza também. Esse pisca aqui, ó, tá meio quebrado aqui, eu vou ter que comprar outro. O daqui tá todo bom, eu acho, né? Eu não sei também. Tô vendo que tá sem um pedaço aqui, ó. Vou ter que comprar os dois pisca novo. Esses piscas já não presta mais, senão eu ia recuperar eles, mas não vai prestar mais. E é isso. Isso aí é fácil achar.
porque aqui perto, na cidade vizinha, tem um desmanche que tem muitas Kombi lá, e eu vou dar uma passada lá para ver se eu acho, né? E agora vamos desmontar, vamos tentar desmontar aqui, ó, as lanterninhas traseiras, né? Já desmontei lá a dianteira, agora vamos desmontar a traseira. O carrinho já tá lisinho, pronto para aplicar o prime, mas primeiro eu vou ter que também tá removendo a tampa de combustível, que aqui eu vou dar uma camadazinha de prime, pode ser que surge, né, que aqui eu vou pintar de novo. E aí, vamos ver se precisa mais alguma coisinha aí, né? Já acho que é só, tirar só as lanternas mesmo, e esses retrovisor também, porque quando for pintar, esse daqui é fácil tirar, ó. Acredito que seja fácil, mas a gente vai ver aí. Esse retrovisor é bom de grau, o grau dele é bom. Gostei. Então, rapaziada, agora que eu já tirei todas as peças, vou separar todos os parafusos e vou colocar dentro de um papel embrulhado com o nome da peça que esses parafusos pertencem, para poder, na hora de colocar de novo, né, remontar, eu achar fácil, né, o parafuso. Então é o seguinte, esse farol aqui, ó, já não presta mais. Se ele tivesse com o bloco dele intacto, dava para a gente colocar a lente, né, que saía até mais barato, porém o bloco dele já foi embora aí, já não presta mais. Então vamos ter que comprar o farol completo. E esse daqui tá bonzinho, é só lavar, porque ele tá muito sujo, aí é só lavar. Eu acho que ele nem é original, não é, HCR, mas é isso aí. E essa daqui, ó, tá até boa, ó, essa moldura. Já de cá ela tá trincada aqui, ela tá quebrada, e aí eu vou tá vendo se eu consigo recuperar ela ou então compro nova, mas eu acredito que eu vou recuperar, porque dinheiro não tá fácil, né? E esses projetos, como vocês sabem, aí gasta muito, mas é isso aí. Pra gente que quer o projeto muito bom, tem que gastar, né, velho, para poder deixar do nosso jeito. Então é isso aí, esses pisca aqui mesmo vai sair daqui, porque já não presta mais, tá sem cor, tá vendo? Não presta mais. Então é isso. Aí eu vou só querer deles aqui só os parafusos, porque quando eu comprar as lentes novas, isso aqui, ó, isso aqui ainda presta, né? Isso aqui tá bom. É só pintar, lixar e pintar. Tirar essas marcas de tinta azul, tá ligado? E aí é só pintar. Porque eu acho que essa Kombi, ela era duas cores. Ela era branca e essa metade aqui, ó, era azul. Porque quando eu tava lixando aí, ó, dá pra ver alguns pedaços azul, tá vendo? Então é isso aí. Aí, ó, ela tinha essa parte aqui azul, aquele adesivo grandão que tinha aqui, e alguns detalhes azuis nela. E aí alguém foi e pintou, para você ver que até o painel dela, na parte do velocímetro ali, é azul. A gente vai estar reformando aquele painel também, isso aí vai ser uma outra ocasião, a gente vai deixar zero também. E aí agora vamos tirar as lanternas, né, vamos ver se é fácil, porque eu não tô achando que é fácil não, mas bora lá. Vocês veem aí, rapaziada, que a lanterna tá toda detonada assim, tipo suja. Ela não tá quebrada nem nada, tá só suja. Isso aqui, ó, tá tudo inteiro, que é o que importa, né? E a parte também da elétrica. Então a gente vai fazer o quê? Vai tirar ela, vou estar analisando direitinho para ver se vai ter como reformar ela. E aí, se tiver como reformar, eu vou estar gravando um vídeo para vocês verem a gente reformando aí. Mas ó, a situação dessas lâmpadas, ó. É isso que dá andar com as lentes aqui, ó. Deixa eu tirar aqui os parafusos. Andar com as lentes tudo quebrada, ó. Trincada, entra poeira, acaba danificando a parte elétrica, ó. Teia de aranha, ó. Aí. Véi, é barril, velho. A de cá nem se fala. A daqui que tava bem quebrada mesmo, ó. Você vê que tá bem quebrada, ó, a lente. Opa, aqui. Até uma lâmpada aqui, ó, solta tem. Aí é isso aqui, a gente vai vedar tudo direitinho. Essa Kombi vai ficar zero, velho. Essas lanternas aí vai ficar zero. Vamos consertar isso aí tudo, limpar, lavar, reformar, recuperar. Vamos revitalizar, vamos deixar zero. Isso aqui, ó, para a lâmpada ficar até um pouco mais forte, o que é que eu vou fazer? Vou estar pintando de cromo por dentro para poder ela dar um reflexo a mais. Que é muito fraca, velho. Eu tava olhando a lâmpada da Kombi, a traseira é muito fraca. Então eu vou estar fazendo isso para ela melhorar um pouco o aspecto, né? Aí agora eu vou estar removendo, já tirei aqui a placa, ó. Vamos estar removendo agora a caixa das lanternas, né? Porque como a gente vai pintar a Kombi,
Vai ter que manchar isso aí, então é melhor tirar e depois a gente coloca de volta. Eu tava analisando aqui agora, o cara que é um marinheiro de primeira viagem, ele vai olhar aqui, ó, cadê o parafuso, como é que tira isso aí? Não tem parafuso nenhum, e agora como é, será que é encaixado? Não, rapaziada, é o seguinte, é só você procurar direitinho o que você acha. Ter paciência, lá, ó. Tá vendo ali, ó, o parafuso é ali dentro. Isso aí, ó, a gente vai lavar também, é bom, vai até facilitar o acesso, né? Da gente tá lavando. E aí, para eu ter acesso, para eu ter esse acesso aí, o que é que eu fiz? É, graças aí, por isso que é bom a gente ter amigos, né, velho? É assim, os nossos amigos aí do motorhome Jocar, eles tinham uma combosa e hoje eles têm um ônibus. Eles estavam aqui esses dias e aí a gente conversou muito. E aí ele me mostrou essa lanterninha aqui, ó, que ela é, ó, magnetizada e ela é muito top. Ó a claridade disso aqui. É muito forte, reparem. Ó, ela aqui tá acesa, é porque o LED dá interferência com a câmera. E aí, na câmera, vocês verem ela piscando, mas tá acesa. É muito forte, velho, muito forte. E aí é o seguinte, essa lanterna é muito boa, velho. Ela tem um ímã magnetizada, ela é recarregável, tem o cabo USB, já vem nela também. E é baratinho, velho. É baratinho, comprei na internet. Muito top, ó, tem chaveiro. E aí, para poder ter acesso, o que é que eu vou fazer? Eu vou ligar ela aqui, ó, e vou colocar aqui, ó. Pronto, já que ela é magnetizada, e aí eu tenho acesso certinho aqui, ó. Tá vendo o tanto de sujeira que tem aí? Muita sujeira, parece até ferrugem, mas não, é sujeira, porque eu peguei nisso aí e vi que é muita sujeira. E tem uns pedaços aqui de ferrugem, mas isso aqui foi quando fez aquele pedacinho ali, ó. Que aí eu vou estar também melhorando, né? Depois vamos passar um KPO ali para não ficar molhando, né? Tudo certinho. E agora vamos estar tirando aí a lanterna. Já botei a chave ali para fazer o teste e vamos fazer isso aí. Tá vendo aí, rapaziada? O pedaço que fez, olha, tá oxidando. Ó. Aí eu vou estar lixando tudo isso aí com a escova de aço e aí fazendo a limpeza. Vou passar um produto para poder desoxidar, né, o convertedor de ferrugem, e aí dá uma batida de pedra, um emborrachamento, para nunca mais acontecer isso. Aí agora eu vou estar tirando as lanternas, né, vou estar posicionando aqui novamente a câmera, e esse suporte está me ajudando muito, mas é muito frágil, está quebrando já, não está aguentando o peso do celular não. Aí, rapaziada, acabei de tirar as lanternas. Como vocês viram aí, eu tava isolando os fios e ao mesmo tempo já colocando os nomes tudo certinho. Aí depois a gente vai estar trocando os terminais, porque os fios estão bons. A gente vai trocar os terminais e aí dar uma limpeza ali. Se não prestar, a gente vai ter que comprar também a lanterna. Não é tão caro, mas talvez a gente tenha que comprar, né? Aí aqui, ó, vou estar limpando agora com a escova de aço, né, daquelas de furadeira. E aí eu vou estar mostrando para vocês, porque aqui a gente vai ter que aplicar o prime em algumas partes aqui. Então acompanha a gente aí. Aí agora sim, rapaziada, tá tudo já limpinho. Agora é só aguardar o nosso colega vir com o compressor pra gente aí aplicar o prime, né? Então vamos lá. Vou ligar pra ele agora pra vir buscar. Vou ligar pra ele agora pra poder ele vir e aí aplicar o prime comigo aí. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. No próximo vídeo aí vocês já vão ver a gente aplicando o prime, né? Tudo certinho.
E é isso. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, amassa o dedo no gostei, que é de graça, né? E quem quiser também concorrer aí, ó, a nossa central multimídia, vou estar deixando o link na descrição aí. Quem também tiver interesse em olhar como é que funciona ela tudo certinho, as funções, vou estar deixando no card acima. E aí vocês verem lá. Por apenas 99 centavos você está concorrendo a uma multimídia. Quem comprar mais número ganha R$300 no Pix no dia do sorteio. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. É nóis. Falou. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. E fui.